justamente colocando para baixo. Boa. Imagens aí já do terceiro round. Aí o pesão. Bom momento da luta. Boa, boa. Encaixou a sequência. Opa, sentiu o overin. Sentiu o overin. Vamos ver. Opa, essa mão dura. Passa no vazio. Overin já tá meio perdido. É um ótimo momento, pesão. Vai desmoronar. Vai desmoronar. Mais uma. Vai.